Mano, eu tenho uma pergunta só fugindo um pouco do assunto, mas eu vai queria lá. saber como é que foi quando você trouxe a sua família pro Brasil, assim, como é que foi o momento, a sensação que você sentiu de tipo, mano, eu vou trazer minha família agora e é isso, é a ligou, hora, né? Tipo, vai vir, como é que você se sentiu, como é que foi esse momento? É, mano, o seguinte, quando saiu é do BBB, tem muita gente duvidar da minha história. Muita gente xingaram a minha família. Muita gente desejaram a morte pra minha família, entendeu? Mandaram mensagem péssima. Mas tudo bem, cara. Né? E, Internet, nem... né, mano? Internet é, é foda. E daí... Uh, muita gente duvidaram de mim. E daí eu falei, beleza, cara. Eu tava trabalhando. Muita gente me xingando, me xingando. E não respondia ninguém, cara. Não respondia ninguém. Ficava quieto na minha, trabalhando, guardando meu dinheiro. para conseguir, conseguir sustentar minha família e tudo. Guardava dinheiro. Até chegou o um momento que eu fiz um vídeo... Que tava faltando, eu acho, sei lá, umas, uma semana, cinco dias, que vai chegar a minha família. Uhum. Aí tinha, cara, não sei quantas pessoas no aeroporto, foi no mesmo dia. Tinha muitas, gente gravando, sabe, televisão, não sei o quê. Sério, um monte de gente. É, um monte um de gente. Receber. Aí quando chegaram a minha família, e. tava tão, sabe, nervoso, chorei, tava tão brabo, feliz, todo sentimento no mundo que tinha, cara, entendeu? Uhum. Meu coração tava batendo demais. Muito ainda tempo quando, sem vê-los, né? Ainda quando eles pisaram, de tanto também, levei xingamento, sabe, das pessoas, sabe, desmerecidas. Tipo, falam me ah, mentiroso. Sem acreditar. Cara, ele na câmera assim falei, tá, no seu <laughs> cu, porra, entendeu? <laughs> pra quem duvidou de mim, entendeu? Falei isso, pô. Acho que cortaram no televisão. Uhum. Eu fiquei puto, mano. Ué, cara, <laughs> ficou xingando você o tempo todo, eu não tinha resposta. Falei, minha resposta vai ser quando a família vai vir. É. Essa aqui é minha não. resposta. Foi depois de quanto tempo que você saiu da casa? Mano, eu acho. Umas sete meses. Sete meses? É. Umas seis, sete meses. Não sei lá. <laughs> Foda-se. Aí mandei todo mundo. naquele <laughs> lugar. Sabe? Então, quem duvidou de mim. Louvou. Aí você tirou um peso das costas aí. Né, é, que Tava Tava puto pra fazer isso. Tava na hora. Porque já. a maioria, muitos dos meus. Todos os meus fãs estavam comigo. Sabe, eles, os caracos, chamam eles, cara. todos estavam me apoiando, cara, tudo estavam comigo. E eles brigam com todo mundo, porque muita gente me xinga, eles, cara, eles me defendem, cara. Eu falei para eles, caracos, aguardo aguardo tá bom? Seguro. Eu sempre sou de paz, não gosto de brigar. Eu falo sempre, sem briga, por favor. Não, caso estou xingando você, a gente vai atacar. Calma, sem briga, vai chegar o meu momento. Sim. A resposta tá chegando. é quando chegar a minha família, tá, toma. Toma mas para você atenção. poder trazer sua família o que que você esperou você se estruturar bem conseguir um local para eles o que, que é, é especial, porque né? essa demora de sete meses foi o tempo ah, necessário muita coisa pra, cara para você organizar isso. né depois de é, é, sair da casa coisas de lá também precisa de Né? né? massar é importante massar é importante <laughs> masari, masari, né? Masari é né <laughs> e daí mas foi bom cara foi bom foi muito bom cara eu acho muito bonito cara tudo que aconteceu na minha vida eu só tenho que agradecer mano não tem que falar nada não tem como reclamar não é isso mesmo